O Parque Nacional do Caparaó é uma unidade de conservação ambiental, administrado pelo IBAMA. Foi criado em 1961 e está localizado na divisa do Espírito Santo com Minas Gerais, sendo que 78% de sua extensão é capixaba. É no Parque Nacional do Caparaó que está localizado o Pico da Bandeira, precisamente aqui no município de Ibitirama, no pé da Serra Sagrada do Caparaó. É aqui também que se encontra a maior porção do parque entre os municípios. 55% de toda essa riqueza fica em solo ibitiramense. Em 1997, o presidente Fernando Henrique Cardoso, através de decreto, restabeleceu a antiga área do parque, ampliando para 31 mil hectares, baixando a demarcação de 1.300 para 1.000 metros de altitude da área a ser preservada. Bem, só que essa atitude não foi simples assim, pois quanto maior a ampliação do parque, maior será a necessidade de desapropriação de terras em torno do Caparaó. Podemos afirmar que para garantir a qualidade de vida humana na Terra, é essencial a conservação de todos os recursos naturais existentes. Todavia, vale ressaltar um novo questionamento. Quais os melhores procedimentos e políticas públicas recomendados para assegurar a harmonia entre o homem, sua ocupação do solo e a conservação da natureza? Esse documentário tem o objetivo de estimular a reflexão sobre a ampliação da área a ser preservada no Parque do Caparaó, além de discutir diversos métodos e procedimentos adotados na negociação desta ação. Dessa forma, você, cidadão, estará analisando conosco o quanto vale preservar. Que senhora poderia dizer pra gente sobre desapropriações de terras na área do parque? Preservar é muito importante. Eu penso que o proprietário, aquele que preserva, ele deve continuar. Aquele que não tem o espírito da conservação, da preservação, ele deve ser indenizado. O que a senhora acha sobre os valores dados àquelas pessoas que desmatou ser maior do que aquelas que preservaram? Quanto a isso, eu penso que deveria ser revisto, tá? Porque aquele que preservou, aquele que tem a sua mata, que tem a sua fauna, a sua flora preservada, ele tem um valor muito pequeno perante o IBAMA de indenização. E aquele que tem um pasto, que tem uma lavoura, o valor da terra é maior. Então, eu penso o seguinte, que o governo deveria rever essa posição. Para o senhor, o que o senhor acha que vale mais, a terra cultivada ou a terra com mata nativa? Eu, no meu modo de pensar, eu dou mais valor à terra cultivada, mas no mesmo tempo, a mata nativa quer dizer que é uma coisa que ajuda nós, que traz a água para nós, que é a coisa que nós mais precisamos aqui, água. Mas eu digo isso porque a mata natural quer dizer que eu tenho 45 anos que eu moro aqui, quando eu cheguei, a mata estava aí e está até hoje. Parece que não deu aquele trabalho para formar. E o meu terreno, eu já trabalhei muito em cima dele para poder pôr na altura que está. Eu acho que a indenização deveria ser igual para a propriedade que tem a mata sem preservada e aquela propriedade também que já não existe mais mata preservada. O que o senhor pensa do valor que será proposto pelas áreas cultivadas e preservadas? Deveria ter o mesmo valor, porque para o governo, as áreas de mata, seria para ele, mas para nós, nós precisamos de terreno que nós dívida aqui. A não ser que o governo tinha que, então, eu analiso assim, ele tinha que pegar, então, valorizar, vamos supor, só tem 4 alqueires de terra. Lá o parque vai pegar ele. Ele me daria, em outro lugar, os mesmos 4 arqueiros de terra com a mesma prefeitura que tem em cima daquele terreno. Porque eu não vou trabalhar de graça para ninguém.
né? Então eu acho que aí podia ser certo. No contrário, não. Nesse precinho que tá aí, não dá para ninguém combinar, não. Vai ter problema. O Ibama não vai tomar terra de ninguém. Isso vai ser adquirido de forma pacífica. É garantido por lei o direito do proprietário, se ele não ficar satisfeito com o valor levantado, entrar com recurso, né? Até mesmo na justiça. A justiça existe para isso, para garantir a justiça, né? Para quem tem. A realidade que existimos, que nós convivemos, que existe aqui na área, é que nós temos propriedade, temos terras dentro do parque, mas não somos procurados para saber qual o valor que vamos receber, se existe data para ser pago. O que nós convivemos hoje é total desconhecimento do assunto. O homem está destruindo tudo, cavando a sua própria sepultura, desmatando, secando os rios, matando os peixes. Está vendo aquele filete d'água? Foi um grande rio encachoeirado, com desmatamento, especialmente as margens dos rios. As águas secarão, os peixes morrerão, os animais vão sofrer, mas vocês vão sofrer mais. O homem vai sofrer mais. Aqui tinha ipê, tinha alecrim, tinha canela, loura, todo tipo de madeira de lei, todo tipo de bicho silvestre. Caxinguelê, ulisse cacheiro, paca, tatu, enfim, tudo que podia imaginar na época, inclusive, viado, onça. Hoje é isso que vocês estão vendo, que está sendo destruído ao meio ambiente pela mão do homem. No meio da mata, entre as nascentes, existe um grito que ecoa. Entre as aves, desbravando as montanhas, existe um grito que ecoa. É o grito do homem junto com o grito da foice, tirando a vida da mata. É a árvore caindo, a casa se erguendo, criando a história do homem. Entre as clareiras, cantando e dançando, vem nascendo a cultura do homem,